Olá, eu sou o Tiago Estanqueiro, eu sou o Tiago Marta e o meu colega é o... Eu sou o António Pedrosa. Ora, agora vamos começar com umas perguntas. Como te sentes de estar neste jogo? Bem, feliz e está divertido, está a ser divertido. Se calhar pensas que podes fazer melhor? Um bocado, mas também estou a jogar muito bem. E naquelas vezes que falhas o toque, como é que te sentes? Bom, por acaso acho que sinto-me triste um bocado porque tenho de melhorar e tenho de melhorar. Gostas de ganhar? Sim, gosto, todos gostam de ganhar, mas todos gostam de ganhar. E agora, caro senhor António, como é que te sente às vezes de perder, mas de se ter esforçado? Bom, fico feliz porque sei que existem equipas melhores, mas olha, pronto, temos de melhorar. E agora despedimo-nos e até para a próxima. Adeus. Adeus.